Pois é, pessoal, estou acessando aqui pelas escadas o terceiro piso aqui do Portal AutoShopping. Já cheguei na Caldeira Veículos. Olha, tem muita oferta boa aqui para você. A primeira já está logo aqui do lado. Olha aqui, Fiat Argo. Olha que maravilha de carro. Mostra aí direitinho, porque esse merece, hein? Fiat Argo 2018 Drive com multimídia completaço. Só R$ 59.900. Do lado dele, olha ali, ó. HB20, hein, pessoal? E esse aí tá muito bom. Carro fino, hein? Carro fino. 1.6, 2016, completaço e o preço melhor ainda, R$ 58.900. Agora, olha aqui do lado esse Sandero, hein? Sandero Stepway, nessa cor maravilhosa, essa cor puxando assim mais pro dourado. Cor linda, carro tá sensacional. E esse carro tá muito bom, ele tá com 15 mil quilômetros somente. Só 15 mil quilômetros, novo, hein? Sandero Stepway 2020, motor 1.6, automático, câmbio CVT, R$ 74.900. São três ofertas agora da Caldeira Veículos, mas a loja está cheia, tem muito carro bom aqui esperando você. Vem para cá, terceiro piso do Portal AutoShopping, Caldeira Veículos. Olha, eu já vi doblô boa nas minhas andanças por aí, mas essa aqui tá especial, hein, Dani Boy? Esse mesmo, Paulo. Doblô 2013, Paulo, 6 lugares, impecável, laudo policial cautelar aprovado. Isso mesmo, utilitário com laudo aprovado. Internamente maravilhosa, Paulo, lata boa. R$ 46.900 para não ter conversa, chegar, pagar e levar. Ó, se você tá precisando de doblô, vem buscar, vem dar uma olhadinha nessa aqui. Olha aqui que teteia, olha que raridade, pessoal. Paulo, você que é um cara muito exigente, eu vou abrir o capô para você filmar esse carro aqui, hein? Que ano que ele é? Paliozinho 2007 Fire Celebration. Vamos ver. Impecável. Nossa, esse carro aqui. Olha isso. Não tem dois no mercado. Nossa. Quatro pneus novos, o carro é todo revisado, que Paulo. Que maravilha. E o preço impecável dele? Impecável. R$ 32.900. Venha correndo para recar que esse aqui vai dar briga. Agora a gente vai terminar esse bate-papo nosso aqui fazendo uma homenagem para o Kennedy, que nos deixou recentemente, uma pessoa muito querida por todos nós aqui do Portal. Isso mesmo. A gente queria deixar um abraço para os familiares, para os amigos e deixar aqui as principais características que ele nos deixou, que a gente convivia com ele aqui, que é a fé, a amizade, que a gente possa curtir e aproveitar isso mais, Paulo. E repetir um gesto que ele sempre fazia, que é? É isso mesmo, na graça. J Veículos, carro selecionado, carro de qualidade, um dos melhores estoques à sua disposição. Tem carro bom de verdade aqui. Tem o Luciano também. Tudo bem, Luciano? Tudo jóia, Paulo. O que você separou para o pessoal de casa? Vamos lá, veículos que nós vendemos para nossa mãe. Que veículos maravilha. Realmente impecáveis. Cinquecento! Fiat 500, mais teto solar, lindo automóvel, padrão J Veículos 2012, por apenas R$ 48.900, Paulo. Esse detalhe do teto solar nesse carro é muito bom, né? Que maravilha, que carro bonitinho. Eu gosto muito desse carro, é bom para a cidade, viu? Aqui também tem uma oferta especial. Qual a condição desse carro, hein, Luciano? Vamos lá, Paulo. Grand Siena 2017, Essence, lindo automóvel, R$ 54.900. Agora, aqui nesse Ford Ka, eu quero uma oferta matadora. Vai, essa é para arrasar, Paulo. Olha, Ford Ka 1.0 2019, prata, lindo, impecável, padrão J Veículos, R$ 54.900. Então tá aí, ó, Ford Ka, Grand Siena, Fiat 500, está tudo aqui esperando por você. E muitos outros carros também. O estoque da J Veículos está sim de carro bom esperando você. Exatamente, Paulo. Vem para cá. Terceiro piso do portal. Pois é, e no duelo Ranger e Fiat Toro, quem ganha? Quem ganha? É você. Ah, quem ganha é você, é claro. É isso aí. Utilitário, picape, aqui com o Fred, vamos lá, Fred. É isso aí, duas opções hoje, Paulo. Aí, pessoal. Ranger XLS 2014, motor 2.5, esse carro é flex, sem detalhe, pneus novos, estribo, Santo Antônio, capota marítima, kit multimídia e um carro com baixa quilometragem. E outra coisa, impecável o estado de conservação desse carro. Ela por é muito dentro. Nova. Ele está como zero. E por fora, o carro fala por si, né? Essa picape maravilhosa. Agora, se você quer um 4x4 diesel, aqui é flex, aqui é diesel. Olha, é isso aí, aqui também, uma Toro Vulcano 2019, carro impecável, botão start-stop, pneusada toda nova, capota marítima, rack de teto. Essa versão diesel tá incrível, Paulo. Então, agora é você escolher, né? Aqui na HGK Multimarcas, a sua Ranger ou a sua Fiat Toro, né? A sua picape Toro, Fiat Toro aqui na HGK Multimarcas, terceiro piso do Portal AutoShop. É isso aí, em frente ao elevador, vem para cá. Vem falar com o Fred. Agora é Classic Automóveis aqui na TV do Carro e eu tenho para você três ofertas com baixa quilometragem. A primeira oferta aqui, ó, Honda. Honda é Honda, hein? Olha aí que bela. E essa cor, né, gente? Essa cor tá maravilhosa. Esse aqui é o Fit EXL 2020,
câmbio CVT, carro automático, completaço. Esse aqui só com 16 mil quilômetros rodados. Está novo, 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 novo. E o preço, R$ 96.900. Olha, ó, vem buscar o seu Fit, hein? Aqui também, Creta 1.6, modelo Attitude 2020. Apenas 17 mil quilômetros rodados, também muito novo e um valor especial, só R$ 92.900. E para terminar, essa série aqui, né, de ofertas com baixa quilometragem, iX35, mais um Hyundai. Esse aqui é o modelo GL 2021, também com 16 mil quilômetros rodados, completinha, completinha, e o preço R$ 122.900. Aqui na Classic Automóveis, gostou? Então vem buscar o seu. Segundo piso do portal AutoShopping. Carbig.com, seminovos do grupo Carbel. Tem Carbig.com aqui no segundo piso do portal AutoShop. Olha essa oferta aqui, pessoal. Olha essa Freemon, que maravilha. Motor 2.4, ano 2015, carro de 7 lugares, só R$ 81.900. Agora vem cá, vem cá, vem cá. Olha, você está vendo todos os carros aqui. Isso, vai dando um giro, vai dando um giro. Eu quero mostrar para você esse Voyage aqui, ó. Já está prontinho aqui na vaga, esperando para sair daqui e entrar na sua garagem. Esse Voyage está sensacional. Esse carro é muito novo. 1.6, 2021, carro automático, R$ 76.900. Só isso, R$ 76.900. Agora, olha lá. HB20S, o sedã, um sedã também maravilhoso, né, gente? O HB20 nessa cor preta, muito estilosa, é carro clássico. Esse HB20, ele tem ele é Comfort Plus 2017, automático, R$ 69.900. Só isso. E todas essas ofertas nesse showroom maravilhoso aqui do Carbig.com, segundo piso do portal AutoShopping. Carbig.com, empresa do grupo Carbel. É isso aí, Paulo. Já estou aqui aquecendo os motores para começar minha participação no especial Portal Auto Shopping dessa semana. E eu quero deixar um recado para o pessoal que está em casa. Você quer conhecer todas as ofertas do portal? Até mesmo vender o seu carro? Acesse agora o site portalautoshopping.com.br. São 27 anos de história, 30 lojas, mais de 1000 ofertas e infraestrutura completa para você e sua família. E agora vamos começar de oferta? Vem comigo! E agora chegou a vez da Baycar aqui no seu especial Portal Auto Shopping. E eles, gente, prepararam aquelas ofertas para você que está precisando trocar de carro. Tenho certeza que você vai levantar aí do sofá, vai vir correndo, porque a gente começa mostrando esse HB20. Ele é ano 2019, motor 1.0, tá? Olha aí, acabamento de primeiro, o carro tá novinho, por R$ 56.900. E ali no meiozinho tá o Sandero, tá? Ele é 1.0, modelo Zen. Olha, tá top de linha. Ele tem ali modelo LED nos faróis, por R$ 54.900. E para fechar, vamos mostrar esse Gol. Ele é 1.6 MSI 2021. E o preço, gente, R$ 60.900. O carro tá praticamente zero, né? Então você não vai perder tempo. Claro, você vai vir correndo aqui para Baycar, segundo piso do portal, de frente para a lanchonete. Vem para cá! Vem para Tibor Automóveis! Você está acompanhando o especial Portal Auto Shopping dessa semana, então fique ligadinho, levanta desse sofá e vem para cá! Olha só, para começar a gente tem esse Ford Ka, que tá espetacular! É isso mesmo, para você que deseja trabalhar com aplicativo, olha que oportunidade! Ó. Ford Ka 1.0, 3 cilindros 2020 com baixa quilometragem e o valor excepcional demais, apenas R$ 56.900. Agora, você quer praticidade, aquele carro que é fácil de estacionar, com uma tecnologia muito bacana? Encontrou aqui na Tivor, olha, Nissan March. É isso mesmo, para você que quer um carro compacto para o seu dia a dia aí dentro da cidade, está com dificuldade de estacionar, quer a economia de combustível, né, pessoal, com esse preço aí, tá aqui a oportunidade, ó. Nissan March 1.0, completíssimo 2018 e o valor excepcional demais, R$ 43.900. Gostei de ver porque você falou de economia. E para fechar, tem esse X35 que tá top, gente. Agora, pra você que tem uma família grande e gosta de um carro um pouco mais luxuoso, tá aqui essa oportunidade, ó. Um excelente SUV. X35 2014 com apenas 79 mil quilômetros rodados, completinha GLS automática e o valor pra você aí de casa, apenas R$ 77.900. Corre, não perca tempo, vem pra Tivor. Vem.
Na hora de comprar seu carro, não conte com a sorte. Vem direto aqui para Via Norte, primeiro piso do Portal Auto Shopping. E nesse especial dessa semana, oferta imperdível para você que está acompanhando a WSN TV do Carro. Com meu amigo Mark, já tá até embrulhado aqui a primeira oferta? Tá embrulhado, tá presente, Larissa. Só pegar e levar. Olha só esse Onix Hatch 1.4 LTZ 2014, completo, tela MyLink, roda de liga leve e tudo. Preço de oferta, só R$52.900. E vem pra cá porque não para por aí, não? Tem HB20, aquele carro prático pro dia a dia? Tem. Olha só esse HB20, Comfort. Carro hatch 1.0, completo, ano 2019, só 50 mil quilômetros rodados na lista. Preço de oferta, só R$61.900. Peraí, que não acabou não. Cola com a gente aqui, vamos fechar mostrando Toyota. Toyota é qualidade garantida. Ainda mais este carro, Larissa, Etios Sedan 1.5, é o mais completo da categoria, Platinum, couro, tela multimídia, câmbio automático, top de linha. Preço de oferta, só R$73.900. E aí, gostou? Então corre pra cá. Vou repetir, na hora de comprar seu carro, não conte com a sorte. Vem direto? Aqui pra Via Norte, no primeiro piso do portal. Vem. Vem pra Via Dupla Seminovos aqui no primeiro piso do portal. Aqui tem caminhonete, veículo hatch, tem sedã, tem todos os gostos, não é isso, Thalita? Isso aí, Larissa. Ó, aqui tem de tudo, viu? Agora deixa eu te fazer uma pergunta, Larissa. Pode você fazer. Já ouviu aquele ditado? Quem acredita sempre alcança? Claro que eu ouvi. Pois então, e se você tá sonhando em trocar de carro, aqui é o lugar certo, viu? E tem ofertas exclusivas. Tem oferta, ó. Fiat Toro Freedom 2.0, automática, 4x4 a diesel. Ela é de 2019, R$139.900. E vem pra cá, olha que carro lindo. Vem pra cá, Jeep cheio de estilo pra você. Jeep Compass Longitude Flex automático de 2017. Sabe quanto, Larissa? Me conta. R$110.900, imperdível. O preço tá bom demais. Faz aquele convite especial pra quem tá acompanhando o nosso especial Portal Auto Shopping, Thalita. Transforme seu sonho em realidade com a Via Dupla Seminovos. Vem com a gente. Tá querendo renovar sua garagem? Não perca tempo. Você já encontrou o lugar aqui, olha. AG Automóveis, primeiro piso do Portal Auto Shopping, com aquelas ofertas maravilhosas pra você que tá acompanhando a TV do Carro. Vamos começar, Thiagão, mostrando SUV? Claro, Larissa. HRV 2016 EX 1.8 de R$99.900 por incríveis R$95.900, Larissa. E vamos mostrar também esse Punto 1.6 Essence que tá sensacional. 2017 com incríveis 60 mil quilômetros rodados. De R$65.900 por R$56.900, Larissa. Vamos fechar com aquele carro que é pura tecnologia? Toyota Corolla híbrido. E essa é a oportunidade, né? Com certeza, Larissa. 2020, com apenas 16 mil quilômetros rodados. De R$175.900, Larissa, por incrível, R$166.900. E é econômico, viu, gente? Então tá esperando o quê? Vem pra G! É isso aí, missão cumprida no especial Portal Auto Shopping dessa semana, mas semana que vem eu tô de volta e tô animada pra isso, hein? Eu tenho certeza que eu vou te ajudar a realizar o seu sonho. E agora eu vou chamar ele, meu amigo, talentoso, alegre. É com você, Thiago. Olá, fogueira! Ai, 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 gente, desculpa, tudo bem? Porque mês de junho, gente, olha só, é o mês que eu mais amo no ano. É um mês sensacional, né? Vai ficar melhor ainda se a gente aproveitar essas festas juninas e tiver um presente a mais na sua casa. O que é esse presente, hein? Pé de moleque, pamonha? Não, gente, um carro. E o carro você vai encontrar aonde? Aqui no Portal Auto Shopping, com certeza. Larissa, muito obrigado, já estou aqui pronto, aquecido. Vamos lá que agora eu vou gravar, gente. Eu tenho certeza que a próxima oferta que eu vou falar, fica aí, hein? É o carro da sua vida. Fui! Olha a fogueira, já queimou. Ó, melhor, cruze. Cruze os dedos, porque esse cruze vai ser seu hoje. Com certeza, porque aqui é show, né, Valmir? Show de bola. Cruze LTZ 2016. Carrinho super conservado, Thiago. Por apenas R$77.900. Agora avisa todo mundo da sua casa. Fala, mãe, pai, tio, olha o que, que tem na garagem. Vapo no Civicão. Bom demais. Fala dele aí, Valmir. 2007, carrinho top de linha, todo revisado, 4 pneus novos. Por apenas R$38.900, Thiago. É, olha só, gente, é Civic. Eu ia falar Cruze. É Civic por R$38.900. Vem correndo que vai ser vendido hoje. A próxima oferta é qual? Vamos de Saveiro Cross.
2016, carrinho super conservado, top de linha, 76.900. É isso aí, gente. Três opções sensacionais para sair de carro novo para você ou para sua empresa. Encontra onde, hein? É aqui mesmo, Thiago, na Green Car Multimarcas. Vou pro Civicão, não deixa ela passar. Bora curtir a vida aonde, gente? Claro, no seu carro novo. Não comprou ainda, então vem aqui a Autogarda, que tem ofertas sensacionais. A Mara já tá ali pronta para mostrar para você, né, Mara? É isso aí, Thiago. Vamos de oferta, não perde. Gente, exclusividade Autogarda. Sandero Stepway 2012 com bancos em couro, R$38.880. Jeep Renegade 2016 com 60 mil quilômetros rodados, todas as revisões na concessionária, somente R$79.880. Ai, cadê o Thiago? Mara, tô aqui já, ó. Hã? Ah, já tá aí na frente. No próximo, né? Que tem chegando. Teto solar também, viu? Jeep Renegade 2016 com teto solar e panorâmico automático. Esse carro tá impecável. R$87.880. Prisma LT 1.4 2019. Tá com 2 mil de bonificação, hein? De 70.880 por apenas 68.880. Sandero Expression 2012 completíssimo, única dona. Apenas R$32.880. Quer sair de carrão? Corolla XEI 2014, automático com bancos em couro, somente R$74.880. Ford Ka SE 2020 com direção elétrica, somente R$54.880. Tudo bem tocar ao lado dela, né? Falou que é teto solar, você tá do lado, com né? Com certeza, fala da Tracker. Chevrolet Mara. Tracker 2014 LTZ com multimídia, impecável esse carro. Também R$74.880. E ela conseguiu, gente, 8 ofertas sensacionais para sair de carro novo aqui na Autogarden. Vem cá comprar o seu carro, né, Mara? Nossa mensagem final, Kennedy estará sempre em nossos corações e é sempre na... Na graça. Ei, aqui falar, desculpa, né? Chegar aí, Kennedy, tudo bem? Tudo bom. Desculpa chegar assim, ser um pouco direto com você. Comprou o carro, né? Parabéns, hein? Mas não é só comprar o carro não, viu? Tem que comprar o carro e proteção veicular em primeiro lugar. Que é com quem? Max Pro. Tem muita gente que chega e fala assim, é Kate, é assim, eu queria proteger aí com a Max Pro, mas eu encontrei uma barata, tem isso? Sempre, Thiago. Quanto vale a sua tranquilidade? Você sabe a diferença entre preço e qualidade? Aqui na Max Pro você garante todas as coberturas com preço e qualidade. Olha só, deixa eu ver, preço, qualidade deve ser a partir de quanto? Uns R$100? Assim? Não, a partir de R$86, proteja o seu veículo contra roubo, furto, colisão. Assistência 24 horas. Tá esperando o quê? Você também, um associado da Max Pro. A partir de quanto? Repete aí, Kate. A partir de R$86. Porque aqui é contratação sem... Porque na Max Pro a contratação é sem burocracia. A garota propaganda aqui, hein? Vem pra Max Pro. Dancinha, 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 dancinha. No segundo piso do Portal Auto Shopping você encontra a loja, eu disse a loja para sair de carro novo, né, Diego? É isso aí, Thiagão. Pontocar BH, sempre o ponto certo do seu veículo com ofertas imperdíveis. Começando por qual, hein? Vambora, Mobilike 1.0 2020, carro completaço, ideal para aplicativo. De 53.900 por 49.900. Eu gosto é disso. De 53 por quanto você falou mesmo? 49.900. Eu gosto também quando tá escrito assim, ó, único dono. Aí a pessoa vem esse correndo. Esse carro, né? Aqui é exclusividade. Você tá querendo fazer a diferença aí, ó. HB20X Vision Automático 2021, carro completaço com todos os opcionais de série. De 87.900 por só 83.900. Agora, a pessoa quer um carro completo com preço assim bom. Bom, tem mesmo? Aqui tem. Vem comigo que eu vou te mostrar. Lá, gente, dá só uma olhada aqui. Vem, me segue aqui, ó. Dá só uma olhada. Gol Trend 1.0, carro completaço, inclusive com vidro elétrico traseiro, tá? Esse carro tá de 33.900 por só 31.900. Ou seja, esse é o Gol Trend louco, tem tudo. Trend, né? Doido esse aqui. Bom, esse demais, é gente. Olha só. Três ofertas sensacionais, você encontra em qual loja mesmo? Pontocar BH, o ponto certo do seu veículo, com veículos certificados e qualidade para você. É isso aí, gente, essa oferta de hoje. Esse vídeo de hoje é especial a quem, hein? Em homenagem ao nosso amigo Kennedy, na graça. Tô aqui dentro da MGA para você que está procurando um carro mais alto. SUV raiz que tem, né, Rocha? Exatamente.
é a Tucson 2013 2.0 automática, aquele carro robusto e resistente que você precisa, por R$52.990. Agora a família cresceu, quer um carro família, mas não quer parecer com a família tiozão não, gente. Carro estiloso, esportivo, bonito é o Civic, né? É, com certeza, esse é o mais desejado do mercado, 2012, por R$65.900, carro extremamente impecável. Agora a nossa próxima oferta tá onde? Tá lá do outro lado, vem andando, passeando, caminhando, que o seu próximo carro, olha ele aqui, né, Rocha? É esse aí, o Honda Fit automático, a versão Twist, excelente espaço interno, esse carro hoje para você por R$58.900. É isso, gente, qualidade e confiança. Você já sabe onde encontrar. Vem, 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 vem. Vem para MGA. É você que está querendo comprar um carro seminovo de procedência? Na Zero K tem. É você que está querendo comprar um carro zero na Zero K também tem. Olha só, gente, procedência é aqui, né, Gustavo? É isso aí, procedência e qualidade, Thiago, é com a gente mesmo. Esse Fox 2011 1.6, carro com excelente espaço interno, completo de tudo, ar, direção, trava, todos opcionais, por apenas R$36.900. E vai rolar festa na sua casa depois que você comprar o Fiesta, entendeu? E vai rolar festa, vai rolar, porque esse aqui eu tô sabendo que é abaixo de 30 mil, né? Hã? Esse é abaixo de 30 mil, Thiago. Mais um carro completinho na Zero Car, tá? Motor 1.6, carro super econômico, todos opcionais também, ar, direção, vidro, trava, limpador, desembaçador traseiro, por R$29.900. Agora quer chegar chegando no estilo, conforto, tem tudo, olha o seu próximo carro aí, ó. E esse aqui é o top de linha, é o Premier 2. Esse carro é sensacional, direção elétrica, carro super completo, espaço interno maravilhoso e o mais econômico da categoria, por R$82.900, precinho baixo, abaixo da Fipe, só na Zero Car. É isso aí, gente, três opções sensacionais para sair com seu carro novo, aonde? Abaixo e mostra lá. Tô aqui, né, gente, nada melhor do que ficar com os nossos amigos, César Menotti, Fabiano ou seu Fabiano, seu César, eu nunca sei. Eu sei, na verdade, que, gente, lugar de comprar carro é aonde? Fala com eles. Portal Auto Shop, adoro a voz deles falando, Portal Bid, bem-vindo ao Portal Auto Shop. Gente, olha só, mais uma vez, estamos aqui especial Portal Auto Shop, agora eu vou relaxar um pouquinho, né? Pode cantar aquela, essa não é a sua, né? Não é, qual que é a sua mesmo? Desculpa, a gente sempre esquece quando vai falar o nome. Então olha só, gente, o que eu queria falar aqui, que lugar de comprar carro, mais uma vez, é aqui no Portal Auto Shopping. E eu vou ficar aqui tranquilinho agora, relaxar um pouquinho, porque tem gente que tem que trabalhar, gravar, falar as lojas. Quem é essa pessoa, hein? Ah, tem aquela risada gostosa. Ah, Ana, tá com vocês. É aqui, lembrei. É aqui que eu amo. É aqui que eu quero aonde. Não há lugar. Valeu, Tiagão. Acabei de chegar aqui no Portal Autoshop. Tô aqui, ó, na Avenida Pedro II, 1900, o endereço certo, onde você vai encontrar o seu novo carro, com certeza. Vai encontrar uma ampla estrutura para receber você e também toda a sua família. E eu convido você a vir comigo nesse primeiro piso do portal. Vamos lá? Vou te falar uma coisa, hein? Vem para a Grids Automóveis, que você vai se dar muito bem. O seu novo carro está aqui e você vai ficar hiper mega satisfeito. Vamos com a oferta, Lucas? É isso aí. Renegade Longitude 2016, com apenas 53 mil quilômetros. De R$80.900 por apenas R$78.900. E o Renegade combinou com essa cor vermelha, tá demais. Vamos falar agora de Onix, uma versão Premier super top. É a versão mais completa da categoria, 2021, com apenas 14 mil quilômetros. Esse carro tem cheio de novo. Novíssimo. Na garantia de fábrica, de R$96.900 por apenas R$94.900. É oportunidade mesmo para você não perder de jeito nenhum. Falar de Voyage é muito legal e muito fácil, por quê? O carro, que ele é bonito, tem custo-benefício, econômico, espaçoso, serve para aplicativo, serve para família. Vou ficar até amanhã falando. Fala, Lucas. Voyage 2019 1.6, farol de neblina, roda de liga, com apenas 43 mil quilômetros rodados. De R$59.900 por apenas R$57.900. Ô, gente, achar carro hoje no mercado pouco rodado, com o preço desse da Grid, realmente está difícil, mas só aqui tem, é só na Grid, só né? Na Grid. Ó, a Grid está aqui na entrada da Pedro II, 1900, primeiro piso do Portal Auto Shopping. Vem para a Grid e sai com o seu Vem novo carro. Vem para a Grid. Estoque variado e selecionado é aqui mesmo, na Líder Auto Automóveis. Tem oferta, é claro, né, Carlinhos? Isso, começamos hoje com esse lindo New Fiesta 1.5S 2014 por R$43.900. É, gente, menos de 50 mil reais, hein? Tem também esse Picasso, ótimo espaço interno, além de ser um carro super maravilhoso. Isso aí, é um C3 Picasso exclusivo, câmbio automático 2015. E, gente, pasmem,
45 mil quilômetros rodados por 49.900. Também menos os 50 mil. Vem para Liderauto que você vai se dar muito bem. Tem Honda Fit. É um Fit EX automático 2014 por 56.900. Agora, só de olhar para essa Captur aqui, hein? Já tô vendo que tá praticamente zero. Isso aí. Essa aqui é uma Captur Intense 1.3 turbo com 8 mil quilômetros rodados. E aí um detalhe. As três primeiras revisões de fábrica pagas pela Liderauto. E o valor? R$ 132.900. Você não pode perder nem mais um minuto. Acesse o QR Code, chama no WhatsApp, mas vem pra Liderauto Automóveis. Se você quer ser o líder, vem pra cá, né? Vem pra Liderauto. Golaço Automóveis, primeiro piso do Portal Auto Shopping. Hoje, gente, tem cinco ofertas pra vocês, né, os Cris? Tudo bem, Ana? Alô, Minas Gerais! Cola em mim, câmera, cola em mim. São 27 anos de Portal Auto Shop e com muito sucesso pra você, cliente especial, WSN e Portal Shop. Vamos de oferta, Ana? Vamos lá, começar de Tracker. Tracker LTZ 2017 de R$ 99.900 por R$ 96.900, Ana. Nissan Sentra. Nissan Sentra 2018, carro impecável, de R$ 84.900 por R$ 82.900, Ana. Aircross. Aircross 2012, pouquíssima rodada, mecânica, queridinha, de R$ 41.900 por R$ 39.900, Ana. Não pode faltar um Corolla na opção, né, Cris? Corolla 2019, branquinho, pouco rodado, de R$ 106.900 por R$ 104.900, Ana. E ainda, Frontier. Frontier 2015, diesel, de R$ 114.900 para você, cliente Portal Auto Shop, 27 anos de sucesso. R$ 109.900, Ana. Tudo isso especialmente para você que está assistindo a gente agora no especial Portal Auto Shop. E no mais, o que, Cris? Oi! Um abraço! Procurando um novo carro e ainda custo-benefício, tem uma boa notícia pra você. A oportunidade tá aqui na Santana Automóveis, primeiro peso do Portal Auto Shop. Vamos lá, Léo! É isso mesmo, Ana. Temos essa oportunidade, HB20 Comfort 1.0 2014. Carro completo com controle multifuncional, saindo por R$ 47.990. Todo mundo procura HB20, todo mundo quer ter um. Se você ainda não tem, chegou a sua hora, viu? Vamos falar agora de economia mesmo, que é esse Uno aqui, né, Léo? Esse Uno aqui, Ana, carro espetacular, 2012, é o Uno Vivace 1.0, saindo por apenas R$ 33.990. Olha só. Carro completo. R$ 33.990. Agora, gente, Honda City pra você. Esse sedã é sensacional, bancos em couro completo, né? Isso, é um carro completo. É o Honda City LX, modelo automático com bancos em couro. Ele é modelo 2011, saindo por apenas R$ 49.990. Ô, gente, olha, não perca mais nenhum minuto. Vem cá, Léo, pra gente encerrar. Tem QR Code na tela, tem contato também. Depois dessas oportunidades, não tem dúvida que o seu novo carro tá aqui na Santana Automóveis. Foco Multimarcas, primeiro piso do Portal Auto Shop. Aqui tem oferta, aqui está o seu novo carro. E é claro que não pode faltar foco para você sair com o carro dos sonhos, não é não, Marquinhos? Exatamente, Ana. Tudo bem, pessoal? Tudo bem. Vamos de oferta hoje? Esse lindo Cruze LT automático 2012, carro com 77 mil quilômetros rodados, por apenas R$ 59.900. Um sedã para família, carro com muito espaço. Bom demais, vai ficar melhor ainda. Olha só essa Tucson, gente. Tá impecável. 2016, bancos em couro, completíssima, né? Gente, um carro impecável. Também um carro para família, muito espaçoso. Bancos em couro, kit multimídia. Carro com 68 mil quilômetros rodados por apenas R$ 66.900. A promoção do dia. É isso mesmo. Menos de R$ 70.000 você leva essa Tucson para sua garagem. É um tom de chumbo, né? Exatamente. Diferente essa cor. Pintura metálica. Metálica, um carro sensacional. Adorei. Pra fechar, gente, foca na cor desse Honda Fit. Que azul maravilhoso. Gente, né? Pra quem quer um carro compacto, mais eficiente, temos esse lindo Honda Fit 1.5 de motor. É, carro fantástico por R$ 66.900. 1.5, ótimo custo-benefício. Adorei você falar que esse carro é eficiente, é claro. E um carro compacto, né? Pra quem quer um carro menorzinho, mas exatamente. Tem eficiência. Além de ser buscar. Maravilhoso. Então vem pra Foco Multimarcas, porque Foco é tudo, não é isso? Foco é tudo. Vem pra Foco. Seminovo com cara de novo é aqui na Andrecar. Qualidade e confiança desde 2004, primeiro piso do Portal Auto Shop. Joãozinho, impressionante como que vocês conseguem sempre carro pouquíssimos rodados, né? Mano, é só aqui na Andrecar que você encontra. Nós já padronizamos, né? Carro pouco rodado é aqui na Andrecar. Com começando certeza. Nesse Onix LT 1.0, câmbio manual de 6 velocidades, com 38 mil quilômetros rodados,
saindo apenas 69.800 anos. Ô, gente, esse é um Onix, hein? Aquele carro queridinho do Brasil, pouco rodado. Vai sair na hora, vem, pode ser seu. Vamos falar agora de Fit? Olha que fantástico, modelo top de linha, um Fit EXL 1.5 automático, 2018, com apenas 19 mil quilômetros rodados, saindo a 86.800. Ah, tem mais um carro pouco rodado e também um dos carros mais procurados do Brasil é a HB20, esse é 1.6? Esse é 1.6, HB20X manual, 2018, com apenas 22.600 quilômetros, saindo a 69.800, Ana. Oh, gente, é impressionante, a melhor coisa, né, é se eu comprar um seminovo, com cara de novo, pagando mais barato do que um seminovo por aí, porque aqui na Andrecar tem preço pra você e com a qualidade que todo mundo já sabe que a Andrecar tem. Sensacional. Sensacional, o nome já fala. Qualidade e confiança desde 2004 é aqui na Andrecar. Tem carros que você só vão encontrar aqui na Carnópolis Veículos. Carros diferenciados, olha, a começar falando de um. A Argo que eu acabei de ver chamou muita atenção, Thiago. Esse que tá tom de azul lindão, maravilhoso. Viu, Ana? Muito bonito. Esse é o Argo 1.8 HGT. Esse carro é automático. Carro 2018, Ana. Apenas 20 mil km. Roda de liga, farol de milha, multimídia. O carro é top. E esse, Ana, de 75.900 por 74.900. Um carro maravilhoso desse ainda pouco rodado, tá vendo? É só na Carnobre, viu? Vamos falar agora de Elantra, gente. Esse aqui é um 2013, carro completíssimo. Acho maravilhoso esse design, hein? É isso aí, Ana. Esse é o Elantra 1.8 GLS 2013, automático também. Ana, esse carro tem multimídia, roda de liga, farol de milha. Ele tem sensor traseiro, tem sensor também dianteiro. O carro é top, Ana. Esse, Ana, aqui, ó, de 62.900 por 59.900. Olha a oportunidade, não pode faltar a economia, não pode faltar Uno Way pra você, 1.0. Isso aí, Ana, esse aqui é o único dono, tá? Raridade, 2012, tem apenas 70 mil km. Carro completíssimo também. Esse ano é de 35.900 por 34.900. Gente, a Carnobre Veículos está aqui, ó, no primeiro piso do Portal Auto Shopping, logo na entrada do estacionamento. Em homenagem ao nosso querido amigo Kennedy, aqui sempre foi e sempre vai ser na graça. Te amo, irmão. E aí, gente, gostaram das ofertas? São muitos carros para não faltar opção na hora de você escolher o seu. Lembrando que o Portal Auto Shopping está aí na Avenida Pedro II, 1900, pertinho de você, eu tenho certeza. Com uma estrutura incrível para receber você, hein? Tô aqui no restaurante, vou almoçar. Olha só que lugar agradável, gente. Além de restaurante, tem lanchonete também. Aqui não falta lugar para você passar o dia, hein? Lembre-se, na hora de comprar o seu novo carro, o lugar certo é aqui. Me dê licença, ó. Até a próxima aí.